Forma que passa a chamar o item de número 1, o processo 48.100.673.1994.76. Alteração da adjudicação concedida à empresa LDC SEV Bioenergia SA, unidade Vale do Rosário, para fins de ampliação da usina termoelétrica Vale do Rosário, empreendimento participante do leilão número 3 de 2011. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Só uma questão, senhor secretário. O item número 6. Ele vai ficar para ser deliberado no final do período da tarde. Então, informando que o item de número 6 será deliberado apenas no final do período da tarde. Ok. Nos termos da resolução 496-2002 do despacho da SCGE do Estado, a BioSEV Bioenergia S.A., é detentora de outorga da UTE Vale do Rosário. Em 2 de 8 de 2011, a EPE habilitou tecnicamente para participar do leilão 03-2011, o projeto de ampliação da UTE Vale do Rosário registrado em nome de uma filial da LDC. Em 18 de 8 de 2011, a filial participou do leilão 3 e sagrou-se vencedora comercializando energia proveniente da ampliação da UTE Vale do Rosário. Em 14 de 10 de 2011, foi publicado o aviso de homologação e a adjudicação do leilão. Em 18 de 4 de 2012, o MME solicitou manifestação da comissão do leilão no sentido de esclarecer se houve alteração da titularidade da UTE Vale do Rosário, tendo em vista que a outorga era detida pela matriz e a ampliação era detida pela filial. Por meio de despacho, foi alterada a razão social da LDC para BioSEV Bioenergia S.A. Em 2 de 10 de 2012, a comissão solicitou manifestação da Procuradoria contra o procedimento a ser adotado no que se refere à outorga de ampliação da UTE Vale do Rosário, que foi respondido pelo parecer 41 de 21 de 1. Em 2 de 5, a comissão apresentou o posicionamento em relação ao assunto e encaminhou o processo para a deliberação da diretoria. Em 6 de 5, o processo foi a mim distribuído e o relatório. Posição da Procuradoria. Bem, como já adiantado pelo relator, a Procuradoria se pronunciou por meio do parecer número 41-2013, no qual apresentou duas possibilidades jurídicas. A primeira seria a transferência da outorga da UTE Vale do Rosário, da matriz para a filial, com a posterior outorga da ampliação também para a filial, e a segunda seria a outorga direta da ampliação da UTE Vale do Rosário à matriz. Vou resumir a fundamentação. A comissão optou por essa segunda alternativa, que está no item 12, significa que o voto de hoje seria para revogar a adjudicação que foi dada à filial e passar a adjudicar a matriz, no caso a BioSEV Bioenergia S.A. Diante do exposto do que consta do processo aí listado, voto pela revogação do aviso de adjudicação do leilão 03-2011, que concerne a atribuição do objeto licitado à LDC Bioenergia, Unidade Vale do Rosário, filial, pela adjudicação do objeto licitado para a BioSEV Bioenergia S.A., a matriz. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu pela revogação do aviso de adjudicação do leilão 03-2011, no que concerne a atribuição do objeto licitado à LDC Service Bioenergia S.A., Unidade Vale do Rosário, filial, e pela adjudicação do objeto licitado para BioServices Bioenergia S.A. Matriz. Próximo item.